Faltam apenas 6 dias para começar o workshop que vai te ensinar como faturar muito bem na área da ergonomia, assim como a Clara está faturando. A primeira, que eu tinha 2 meses e pouquinho de mentoria, a primeira proposta que eu enviei foi no valor de 10 mil. E de lá para cá eu não fiz análise menos com valor inferior a 10 mil. Eu não fiz. Ai, conta, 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 vai, Clara, conta, conta. A primeira foi 10 e pouquinho. Então de 10 e pouquinho passou para 15, né? 15 mil. Um outro mais de 15, e aí agora os próximos que vier. Mais ou menos são esses os valores, né? 15, 16, vai sempre mais ou menos por esses valores. Aí eu tô terminando uma, já vem outra, eu tô terminando uma, já vem outra. A gente não fica com aquela lacuna, sabe?